Você é o presidente da República. A sua popularidade está estagnada, a sua rejeição está crescendo. Você já tem aí cerca de 50% de rejeição. Sua aprovação, dependendo da pesquisa, vai de 20% a 25%. Você não tem maioria no Congresso Nacional. A Suprema Corte do seu país tem maioria formada contra você e as decisões que você toma. Mas, apesar disso, você tem um bom alcance nas redes sociais, tem uma militância fiel que segue muito à risca todo o discurso que você traça para que ela reproduza. Você tem uma série de parlamentares e influenciadores que replicam o seu discurso, que é um discurso extremamente radical e sectário, que não tolera nenhum tipo de pensamento divergente ao seu. Esse discurso, ele é catalisado por uma preocupação da população e um desespero da população com a segurança pública e a indignação da população com o maior escândalo de corrupção que foi perpetrado pelos seus adversários políticos e uma série de bizarrices que aconteceram nas ruas com o apoio de muitos dos seus adversários políticos, como mulheres enfiando símbolos religiosos no próprio ânus, agressões contra policiais, agressões contra pessoas pacíficas que simplesmente divergiam do pensamento daqueles que a agrediam. Num momento em que você é extremamente criticado por convocar manifestações de apoiadores para fortalecer o seu governo e fortalecer a sua base, grupos mascarados, não só com máscaras para evitar, né, o aumento da contaminação pelo coronavírus, mas com máscara mesmo para garantir o anonimato dessas pessoas, saem às ruas, agridem policiais, agridem manifestantes pacíficos, depredam comércios, pequenos comércios até, como bancas de jornal. Isso é bom ou é ruim para você? Essa análise que nós vamos fazer neste vídeo, nossa, acho que essa é a introdução de vídeo mais longa que eu já fiz na história milenar deste canal. Mas antes de continuar, eu peço que você se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e deixe aí o seu joinha. Muito bem, os tais antifas, né, estão indo em manifestações bolsonaristas para fazer um contraponto. Antes de qualquer coisa, uma coisa que é importante ressaltar é que o que os antifas estão fazendo é ilegal e inconstitucional. Só de se reunir com uma pauta diferente num lugar em que já está havendo uma manifestação previamente marcada, eles já estão agindo de maneira ilegal. A nossa Constituição garante a liberdade de manifestação, desde que essa manifestação seja previamente comunicada às autoridades. Você não precisa pedir autorização, basta você comunicar para a autoridade se planejar, fazer a segurança, bloquear o trânsito, etc. E desde que não haja nenhuma outra manifestação previamente agendada com pauta diferente da sua. Só o fato dos antifas, né, os ditos antifas marcarem manifestação no mesmo dia, no mesmo horário, no mesmo local que as manifestações bolsonaristas, eles já estão errados. Já tem uma ilegalidade, já tem uma inconstitucionalidade aí. Muito bem, continuando no campo legal. Obviamente, depredar patrimônio público e patrimônio privado é ilegal e, politicamente, saindo do campo legal, é excelente pro Bolsonaro. Bolsonaro não poderia pedir um apoio melhor do que um bando de vândalos saindo na rua pra depredar tudo e agredir os manifestantes bolsonaristas, que não são inocentes também não, né? Manifestante bolsonarista também já agrediu jornalista, já agrediu enfermeiro. Agora, a partir do momento em que, quem descia o cacete no Bolsonaro por promover aglomeração no meio da pandemia, começa a apoiar a manifestação contra o Bolsonaro, você já tem um fortalecimento monstruoso da narrativa bolsonarista de que a esquerda que defende o isolamento não tá defendendo o isolamento pra proteger vidas, né? Setores da esquerda, não toda a esquerda. Setores da esquerda que defendem o isolamento e que agora estão apoiando essas manifestações contra o Bolsonaro, não estão defendendo o isolamento. Na verdade, elas só estavam utilizando o isolamento como uma arma política, como um instrumento pra atacar o Bolsonaro. O que é bom, porque essa contradição está sendo apontada pelos influenciadores bolsonaristas e está sendo vista muito claramente pelas pessoas. Uma coisa é você manter a coerência e falar o seguinte: o movimento antifa está tão errado quanto o movimento bolsonarista em termos de promover aglomeração no meio da pandemia. Está matando tanto quanto. E pra esquerda, que levantou muito a hashtag, né, Bolsonaro genocida, por promover aglomerações, apoiar manifestações igualmente, entre aspas, genocidas dos antifas, é pedir pra ter um carimbo de hipócrita colocado na testa. Olha aqui, rapaz, você tá ficando muito burro, hein? Tem vezes que eu tenho vontade de te dar uma bifa. Esse é um ponto. Outro ponto. Uma das razões pelas quais o Bolsonaro foi eleito é o sentimento de baderna, o sentimento de impunidade, é um sentimento
sentimento de que o país tem muito criminoso, que não acontece nada com esses criminosos, e que você tem setores da esquerda que promovem baderna e desordem. E aí, no momento que a gente precisa de unidade para combater o governo Bolsonaro, o que que esses movimentos promovem? Baderna e desordem. Quebra-quebra na rua. Parou com essa esculhambação! No que é que quebrar a vidraça de um banco prejudica o Bolsonaro? Bolsonaro não é dono de banco, Bolsonaro não é sócio de banco, Bolsonaro não ajuda banco, Bolsonaro não é aliado de banco, né? Isso aí já é... Bolsonaro não ser aliado de banco já é uma fala polêmica, né? Pra determinados setores da esquerda. O quê? Ele está junto com o grande capital financeiro? Coitado do Bolsonaro. O grande capital financeiro já abandonou o Bolsonaro faz algum tempo já. Porque o capital financeiro quer estabilidade para investimento, né? Justamente o contrário do que o Bolsonaro traz. Então, no que prejudica? Nada. Só dá o discurso para ele de que quem tá indo pra rua contra ele, na verdade, tá indo fazer baderna, é criminoso. Só mostra o quanto imaturo você é. O que que você disse, tio? E, em certa medida, tá correto. Porque se você tá quebrando vidraça na rua, você é um criminoso. Na definição da palavra, você tá cometendo um crime, você é um criminoso. Ponto. Você tá agredindo pessoas, não agindo em legítima defesa. Agir em legítima defesa é uma coisa, né? Não agir em legítima defesa é outra. Então, tá sendo criminoso também. Então, sob todos os aspectos, essas manifestações ditas pró-democracia, mas que não são pró-democracia coisa nenhuma, é basicamente contra quem discorda do pensamento deles, é chamado de fascista, né? Esses mesmos antifas que saíram contra o impeachment da Dilma, também quebrando tudo, também agredindo gente, só ajuda o Bolsonaro. Não tem coisa... Eu, se eu vou no lugar do Bolsonaro, meu amigo pagaria pra esses caras falar, mano, continua. Continua porque ajuda. É de uma falta de tato político, de falta de inteligência, né? Falta de análise de cenário, que só mostra que Bolsonaro não chegou ao poder à toa. Bolsonaro chegou ao poder muito com a contribuição, por exemplo, do Jean Willis do PSOL, que polarizou com o Bolsonaro e aumentou a votação do Jean Willis e aumentou a votação do Bolsonaro. Da imprensa, que manteve um discurso isolado da realidade, um discurso elitista, um discurso que, em vez de pegar pontos objetivos do Bolsonaro pra criticar durante a campanha ou enquanto ele era deputado, basicamente criticou com nojinho, com desdém, não levou a sério. E no momento de levar a sério, quando viu, já tava com o Bolsonaro na presidência da República, né? Então, toda essa conjunção de fatores, né? De setores da imprensa elitistas e com nojinho do Bolsonaro, o que gerou asco na população, porque a população sentia que a imprensa, na verdade, tinha nojo, né? Não do Bolsonaro em si, mas de alguns valores, até legítimos, que o Bolsonaro representava. E, ao mesmo tempo, as esquerdas, promovendo baderna, quebra-quebra, etc., também auxiliam o Bolsonaro. Porque é quando fala que esse tipo de atitude gera asco, gera nojo, gera ódio nas pessoas. E quando o Bolsonaro responde a esse ódio e respalda esse ódio, falando tem que pegar esse bando de vagabundo e bater nesses vagabundos porque eles estão destruindo o comércio de gente trabalhadora, honesta, cidadão de bem, tá legitimando o discurso bolsonarista aí. Parabéns pra vocês, antifas, ó. Vocês ganharam o selo aí do gado involuntário de ouro. Vocês são cavaleiros de touro com armaduras de aço de touro. Não posso acreditar. Ele rebateu o grande chifre contra mim. Parabéns. Agora admita a sua derrota, touro.